É o Antagonista Mais, a melhor versão do site mais influente de política do Brasil. Nele, você tem acesso privilegiado aos nossos jornalistas e às análises nos podcasts exclusivos de Diogo Mainardi, Mário Sabino, Cláudio Dantas e da nossa redação. Além disso, o assinante de o Antagonista Mais tem acesso aos furos e notícias exclusivas em primeira mão, antes de todo mundo. Em uma plataforma exclusiva, mais ágil, intuitiva e sem exibição de anúncios. Com o Antagonista Mais, você também pode ouvir todas as notícias em áudio e se informar enquanto dirige, se exercita se ou faz provas. qualquer outra atividade. O diz que eleições de 2014 foram fraudadas. Os assinantes de O Antagonista Mais também têm os seus comentários destacados em O Antagonista, além de poder lerem as notícias mesmo em modo offline. Assine já você também e faça parte de O Antagonista Mais. <fum> As pessoas começam a comentar, as pessoas começam a falar. Eu era deputado federal. No plenário a gente começou a escutar a palavra Cruzoé. Você viu a Cruzoé? Falava, olha isso daqui, saiu na Cruzoé. Foi assim, de uma maneira muito constante, Cruzoé, que era o nome dos pontos imaginários, começou a fazer parte da crônica. Bem, a revista Cruzoé foi lançada em 2018. Eu ainda era juiz. Eu já conheci alguns jornalistas envolvidos na, na produção da revista e são jornalistas prestigiados, como o Diogo Mainardi, o Mário Sabino. O país vive uma certa polarização política que acaba prejudicando o debate público. Isso é muito ruim. Então, você vê ela apoiando, por exemplo, Nenhum desses extremos, pelo contrário, tem assumido uma posição crítica. Cruzou é. Este é o Antagonista Mais, a melhor versão do site mais influente de política do Brasil. Nele, você tem acesso privilegiado aos nossos jornalistas e às análises nos podcasts exclusivos de Diogo Mainardi, Mário Sabino, Cláudio Dantas e da nossa redação. Além disso, o assinante de Antagonista Mais tem acesso aos furos e notícias exclusivas em primeira mão, Antes de todo mundo, em uma plataforma exclusiva, mais ágil, intuitiva e sem exibição de anúncios. Com o Antagonista Mais, você também pode ouvir todas as notícias em áudio e se informar enquanto dirige, se exercita ou se faz provas. qualquer outra atividade. Diz que eleições de 2014 foram fraudadas. Os assinantes de O Antagonista Mais também têm os seus comentários destacados em O Antagonista, além de poder lerem as notícias, mesmo em modo offline. Assine já você também e faça parte de O Antagonista Mais. <laughs> As pessoas começam a comentar, as pessoas começam a falar. Eu era deputado federal, no plenário a gente começou a escutar a palavra Cruzoé. Você viu a Cruzoé? Falava, olha isso daqui, saiu na Cruzoé. Foi assim, de uma maneira muito constante, Cruzoé, que era o nome dos contos imaginários, começou a fazer parte da crônica. Bem, a revista Cruzoé foi lançada em 2018, eu ainda era juiz. Eu já conheci alguns jornalistas envolvidos na, na produção da revista e são jornalistas prestigiados, como o Diogo Mainardi, o Mário Sabino. O país vive uma certa polarização política que acaba prejudicando o debate público. Isso é muito ruim. Não se vê ela apoiando, por exemplo, Nenhum desses extremos, pelo contrário, tem assumido uma posição crítica. Cruzou é. Começa agora Papo Antagonista, com Cláudio Dantas. Reportagens exclusivas, bastidores do poder e análise com quem faz notícias. Muito bem, boa noite, bem-vindos ao Papo Antagonista desta terça-feira, dia 23 de novembro. A gente está uh, com um pouquinho de atraso. É, porque teve um probleminha aí no, a, no arranjo, no agendamento da entrevista com a deputada Renata Abreu, presidente do Podemos. A gente a, anunciou a entrevista já nas redes sociais mais cedo. Esperamos que ela ocorra ainda neste programa, mas de qualquer maneira, é, vocês me perdoem o atraso, que a gente estava tentando viabilizar aqui a conversa. Bom. Deixa eu já dar boa noite para todo mundo que já está aqui no chat, que já estava esperando. <laughs> boa noite, Nelson, Francisco, José Américo, Ana Maria, Jefferson, é, Valéria, Rosângela, Lauro, Silvia, Mônica, Ellen, é, Silvana, Josi, Luciene, Soraya, Sócrates, Ângela, Eduardo. Bom, muito boa noite a todos. Uh, vocês sabem a importância é, de participar, de interagir aqui no chat. Deixem o seu like, vamos bater a meta. O Freitas, daqui a pouquinho, passa a meta para vocês aí no, no nosso chat e vamos fazer melhor que ontem. Ontem batemos, né? Batemos a meta de 4 mil likes. Hoje vamos, a, vamos dobrar a meta? Virou um jargão, né? Vamos dobrar a meta. Vamos às notícias, vamos às manchetes. Robson, solta a vinheta, por favor. Papo Antagonista. Muito bem. Bom, em comissão da Câmara, o Paulo Guedes admitiu que abriu offshore para evitar impostos. Olha que beleza. Ministro da Economia, hein? É uma dica e tanto. Só que nem todo mundo tem condição de abrir offshore, né, Paulo Guedes? Ao Financial Times, o Guedes, inclusive, disse que os bancos querem interferir na eleição. Olha que grande novidade, hein, ministro? Quando foi que não? Bom, a Carmen Lúcia arquivou um pedido de impeachment do ministro da Economia. Então, se vocês já estão vendo aí que o Guedes ocupa um grande bloco do nosso programa. No Congresso, o Moro defendeu a PEC alternativa a dos precatórios. Colocou a boca no microfone e falou mesmo, para quem quisesse ouvir. Nem Lula, nem Bolsonaro. Olha, vocês sabem, ninguém quer perder. Se um deles achar que pode perder, eles nem entram. A gente tem esse bastidor, vem é, trazendo essas informações para vocês aqui no Antagonista. E agora tem até o plano B do Lula. e já está considerando, caso continue aí nessa dinâmica de queda nas pesquisas, ele considera colocar de novo o seu poste para concorrer com o Sérgio Moro, caso esse seja né, o nosso cenário de segundo turno. Bom, e o PSDB, que continua naquele impasse, naquele imbróglio envolvendo o aplicativo, resolveu contratar uma outra empresa um outro aplicativo para dar continuidade às prévias. Então deu aí realmente uma demonstração de competência, né? entre aspas, obviamente, contém ironia nesse post. Uh, é uma incompetência é absurda uh, e estão aqui agora terceirizando algo que eles deveriam ter feito de uma forma decente, não conseguiram. O problema disso tudo é que é dinheiro público, é dinheiro do fundo partidário que vai é, para o ralo. Né? Então essas e outras notícias hoje aqui no Papo Antagonista que tem a presença do Diego Amorim também comigo aqui no estúdio. Boa noite, Diego. Boa noite, Cláudia. Boa noite a todos. Excelente. Volta para mim aqui. Aí a gente vai para vinheta e aí continua o programa com a, o nosso bate-papo aqui, eu e o Diego. Solta a vinheta, Robson. Papo Antagonista Reportagens exclusivas Bastidores do Poder e análise com quem faz notícia. Muito bem, muito bem. Ó, oh, o Guedes admitiu então, né? A offshore. Solta o VT, que aqui quem tem que dizer é ele mesmo, né? Fale com as próprias palavras. Solta o VT do Guedes admitindo que tem a offshore para não pagar impostos offshore é um veículo de investimento absolutamente legal é absolutamente legal e, e de novo eu sigo sempre conselhos conversando eu tenho uma parte 2014 2015 uh, decisão pessoal quero resolver quero ter alguma parte dos recursos da família lá fora. Você conversa com os conselheiros de investimento, assessores, etc. E eles falam: olha, é, por razões sucessórias, se você quiser investir alguma coisa, por exemplo, nos Estados Unidos, você comprar empresa nos Estados Unidos, comprar ações de uma empresa, for para a Bolsa Americana e comprar ações de uma empresa nos Estados Unidos. Se você tiver uma conta em nome da pessoa física, se você falecer. 46%, 47% é expropriado pelo governo americano. E mesmo que você seja estrangeiro, se você fizer um investimento lá, tendo uma conta na pessoa física, todo o seu trabalho de vida, em vez de você deixar para um herdeiro ou para alguém, para algum familiar, vira imposto de soberança e é apropriado pelo governo americano. Então, o melhor é usar um offshore. Se você usar um offshore, ou seja, uma companhia. Está fora do continente, offshore é justamente estar fora, está fora da, da costa, está para fora. Então você pode fazer esse investimento, se acontecer alguém, alguma coisa, se eu morrer, em vez de metade ser apropriada pelo governo americano, isso na verdade vai para a sua sucessão. E isso é que explica você botar um parente, botar um filho, botar uma filha, botar uma mulher. Um cônjuge, está bem escrito na declaração confidencial de informações, está escrito lá. tá escrito lá. Ô, oh, é, é o ministro do Planejamento Tributário. Ô, oh, Diego, estamos bem de ministro, hein? Como é que é? Cláudio, eu acompanhei essa audiência hoje na Comissão da Câmara durante toda a manhã. Vale lembrar quem está nos acompanhando que é uma audiência que deveria ter sido realizada já há muito tempo, quando surgiu aí esse escândalo aí feito por um consórcio de jornalistas investigativos que mostrou que Paulo Guedes tinha essa conta, essa offshore em paraíso fiscal. Inclusive, o plenário da Câmara chegou a aprovar uma convocação do Ministro da Economia no plenário mas o pessoal do governo entrou em campo, tentou fazer ali um meio termo com o Ricardo Barros, líder do governo Bolsonaro na Câmara, com o próprio Arthur Lira. Os dias foram passando, chapado, passando, entendeu? Paulo Guedes não apareceu é, quando era esperado é, em outras ocasiões, e hoje, finalmente, Paulo Guedes foi, então, é, participar dessa audiência na Câmara. Ele chegou muito à vontade, é, a sua fala inicial, Cláudio, sem muita novidade, é o mesmo Paulo Guedes de sempre, Vendendo um Brasil pujante, economia de pé, um país maravilhoso, todos os problemas que nós temos aqui são em razão da pandemia e os outros países do mundo também têm esses problemas, enfim, fazendo um alto elogio. E ele colocou então a offshore como uma coisa absolutamente natural, absolutamente legal, é a expressão que ele usa ao defender a sua offshore. Disse que é uma questão da família, que por isso ele tem familiares como sócios nessa offshore. Porque é um dinheiro que ele decidiu, por orientação né, de conselheiros que disseram isso a ele aí, que seria o melhor caminho para fugir de impostos, deixar esse dinheirinho, que não é dinheirinho, é dinheirão um modo de falar meu aqui lá no exterior para a família. Para justificar esses recursos, ele se vendeu como um homem de sucesso, Cláudio. Lembrou aos deputados todas as empresas que ele abriu, que ele ajudou a fundar, que ele fundou. Que ele juntou dinheiro esse tempo todo e que depois que entrou no governo de Jair Bolsonaro, segundo ele, ele fez desinvestimentos, ele abriu mão das administrações diretas de empresas é, que as quais ele era vinculado. É, foi uma audiência Xoxa. O pessoal do governo estava ali para elogiar, o pessoal da oposição ficou batendo na tecla de que offshore não era moralmente aceita e muitos deputados ali, pelo menos dois, incluindo Kim Kataguiri, pediram para Paulo Guedes apresentar então os documentos, os números, os dados, a fortuna detalhada de Paulo Guedes. Foi quando ele disse, Cláudio, que por uma questão de privacidade não iria fazer isso e ainda questionou provocando os deputados: "E se os senhores também tivessem que mostrar as fortunas de vocês, vocês o fariam?". É isso, Cláudio. Muito bem. É, eles eles o fazem, pelo menos no período eleitoral, viu, Paulo Guedes? Não sei se você conhece a legislação eleitoral. Todo candidato precisa apresentar uma declaração à Justiça Eleitoral dos seus bens, inclusive até de recursos, na, na, na conta bancária. Nem sempre, ou melhor, na maioria das vezes, é, esta declaração não reflete propriamente é, o valor dos bens. Né? Aliás, o Paulo Guedes que que, que, que tem, né? Como uma das, das bandeiras dele era a atualização no imposto de renda, a atualização dos valores eh, dos imóveis, né? Para poder tributar os imóveis que têm ganho, eh, tem valorização, eh, ele resolveu eh, fazer essa, essa def defender essa tese, né? Então vai ter de atualizar as declarações de bens de todos os parlamentares, viu, Diego? Porque todo mundo Uh, quando vai declarar, declara, ah, apartamento na Vieira Soto, é, 100 mil reais. <laughs> então se assim, fala, mas foi quando eu comprei, né? Foi quando eu comprei. Uh, olha, uh, ministro, uh, infelizmente o senhor e vários dos, uh, dos seus colegas, uhum. inclusive esses parlamentares que estão aí que são uh, uh, são uh, bem, são de um nível bem bem baixo, né? Assim eles não têm conhecimento de nada. Deixa o senhor falar à vontade, não questionam nada tá tudo bem fazem ali uma mise en scene, mas a gente precisa de, precisa deixar claro aqui né Diego que é, o princípio da transparência da publicidade deveria prevalecer é o princípio constitucional deveria prevalecer na coisa pública então qualquer autoridade que resolve assumir é, a responsabilidade, o cargo né, de, ministro, de ministro da Economia, de ministro do que for, de presidente. Eu defendo até que os ministros de STJ, de Supremo, de desembargadores, façam o mesmo, embora isso não, não valha para eles. Mas, é, é, pelo menos no que diz respeito a, a, a um ministro da Economia, por exemplo, né, no caso do Guedes, é um super-ministro da Economia, é, seria uma obrigação apresentar ali uma declaração de bens, mostrar o seu. Patrimônio, afinal de contas ele tem acesso a informações privilegiadas, informações que podem ter impacto no mercado, informações que podem fazer muitas pessoas ganharem muito dinheiro ou poucas pessoas ganharem muito dinheiro, então é uma obrigação, é uma obrigação. O Paulo Guedes. Veio com essa desculpa aí para não apresentar, para não dizer que a sua esposa, a sua, a sua filha é, é, o sucedem ali, né, nessa offshore, elas têm os seus negócios, elas tocam vários outros negócios. A gente mostrou aqui, né, semanas atrás, meses atrás, mês passado, inclusive, mostramos que as empresas que o Paulo Guedes eh, tinha, né? Que ele, das quais ele era sócio, ele realmente ele deixou a sociedade dessas empresas quando assumiu eh, o, o cargo de, no governo, eh, e essas empresas eh, se deram muito bem na pandemia, né? Uma delas é uma rede de hospitais que também aí eh, triplicou, aumentou de tamanho, comprou uma, vários outros hospitais, ampliou a rede é, de atendimento aí no país em função da pandemia, e uma outra que é, é uma empresa é, de cemitérios, olha só, chama Death Care, né, o tipo de serviço que você presta, você sabia disso, Diego? É, é Death Care, é, eles cuidam é, da morte, que coisa é que coisa exatamente e, e essa empresa de death care do, uh, que, que, que é tocada é sócia o, do, o fundo do qual o, o Paulo Guedes a gestora da qual o Paulo Guedes era sócio hoje toca essa empresa a gente já publicou isso tudo aqui vocês não estou contando novidade para você que é, é assinante que é espectador aqui do papo antagonista ou assinante do antagonista ou da Cruzoé. o fato é o seguinte tem que é, dar publicidade sim assumir um cargo público tem que amos, tem que colocar na mesa as contas, os seus bens, isso deveria ser uma regra para todos, né? Para todos. Aliás, regra que deveria ser estendida é, também é, para esses registros, né? De contatos de, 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 de ministros, de presidente do banco central com banqueiros, com empresários. É, eu acho um absurdo que até agora nenhum parlamentar desses que estava aí ou, de, ou do resto, né? é, Nenhum parlamentar teve a iniciativa de é, cobrar do é, roberto campos neto do presidente do banco central o registro dos seus contatos o presidente do banco central não pode ter não pode fazer ligações para banqueiros sem que essas ligações sejam gravadas dizer que como ele disse é o STF, como o André Esteves disse, é o STF. Ah, não, mas não teve nenhum crime nisso, foi uma não teve, foi uma, uma comunicação formal, uh, foi tudo dentro das, quadras. Ué, a palavra dele. Ele vai falar outra coisa? Surpreso ficaria eu se ele dissesse não, realmente ele me ligou, a gente combinou a taxa Selic. Aí seria surpreendente, né? mas o fato é que em qualquer país civilizado essas, esses contatos, assim como os contatos do presidente da República, do presidente da Câmara, do presidente do Senado, deveriam ser todos registrados, tanto para a história, né, para os historiadores terem isso como um acervo a ser pesquisado, a ser consultado, como é nos Estados Unidos, né, como também para evitar negociatas, tá? Então é, que fique muito claro aqui não, aqui a gente vive um, um governo já vinha do PT, o Bolsonaro é, é, só piorou a situação. Prometeu abrir cartão corporativo, não abriu nada, é, tirou câmera né, do Palácio da Alvorada do Planalto para ninguém, é, ninguém saber quem entra, quem sai. É, é, de, olha, é, é, botou sigilo né, no, na, nas entradas ali no crachá dos filhos, é, dos lobistas que visitam o Palácio do Planalto. Então, assim, é um governo feito de secretismos, tá? Então a gente precisa realmente acabar com isso. Diego, você mencionou é, uma conversa, eu queria soltar é, ali o debate, né? O debate é, é, que teve entre o Eduardo e o Kim, é, porque é, vale vale registrar, né? O Eduardo Bananinha, é, que correu lá para ajudar o, o Guedes, né? E, e aí ele ele está muito acostumado com o Twitter, né? Então ele é aquele negócio de postei e sai correndo. Ele foi lá na Câmara, fez lá o apoio ao Guedes, fez uma crítica ao Kim, falou acusações, fez acusações ao Kim e tal, e saiu correndo depois. Não ficou para travar o debate. Então é muito corajoso, né? Esse deputado aí que não fez nada até agora por São Paulo. Solta o VT, por favor. O que me impressiona é o seguinte: a oposição faz o papel dela. Esses daí sempre vão atacar o senhor. Vide aqui o requerimento de convocação. Desculpa aqui, estou perdendo o seu tempo para mais uma vez, talvez seja o um ministro recordista aqui nessa casa, para mais uma vez vir aqui prestar esclarecimentos do óbvio. Requerimento, deputado Paulo Ramos, né, do PDT, ex-PSOL, deputado Léo de Brito, que é do PT, meu amigo aqui de debate sobre armamento. Deputado Elias Vaz, do Partido Socialista Brasileiro, e o deputado Kim Kataguiri, eleito pelo sentimento antipetista, juntinho com o PT aqui nessa casa cuja principal bandeira eram as políticas liberais, e depois de, sei lá, 30 anos, a gente tem um, um ministro liberal, com poder para levar adiante as suas políticas, de colocar diante o tripé macroeconômico, peço ao senhor, por favor, se puder discorrer sobre o tripé macroeconômico, ele vem aqui criticar o senhor. É o famoso papel higiênico da esquerda. Ele acha que vai derrubar o governo Bolsonaro para botar quem ele quer. Só que a esquerda, né, desculpa, né, a esquerda é que vai se beneficiar com tudo isso, senhor presidente? Tá bom, obrigado. Com a palavra, deputado Kim Katagui. Senhor presidente, a vinda do ministro aqui fez milagre, né? Até o deputado, filho do presidente da República que nunca aparece na câmara para trabalhar, tá sempre turistando ao redor do mundo com dinheiro público, resolveu aparecer. Dubai. Deputado, Dubai. aliás, <laughs> de, Deputado, aliás, que me processou que me processou. Por favor, pessoal, por favor, estamos indo bem, todo mundo. Vamos. Deputado, deputado que, aliás, me processou, presidente, por eu ter chamado o presidente da República de vagabundo, corrupto e criminoso. E perdeu. Perdeu na primeira instância do Civil, perdeu na segunda instância do Civil, perdeu na primeira instância do criminal, perdeu na segunda instância do criminal, perdeu agora no Supremo Tribunal Federal e eu peço para que entre com mais um processo para perder pela sexta vez, porque o bolso dos meus advogados agradecem ao filho do presidente da República, que tentou ser embaixador, coitado, mas fala do Intim, fala Goebbels, que é um sujeito extremamente desqualificado. Veio, falou, falou de mim e foi embora, de tão corajoso que é. Mas. Vamos voltar para o assunto em questão, agora que as crianças já saíram da sala. Né? Diego, é, o Bananinha já fez alguma coisa para São Paulo? Eu, eu, até, eu até hoje não, não descobri. Olha, já tirou muita foto em Dubai, né, Claudio? Já, já fez muito post anti-vacina. Se isso for fazer alguma coisa pelos eleitores dele, talvez. Entre na conta, mas de concreto eu desconheço. É, ele age ali. É, ele pensou que fosse ser um grande líder do pai, do governo do pai na Câmara, né, mas foi engolido pelo Centrão. Ele e todos os outros bolsonaristas, raiz, assim como são chamados, é, foram engolidos porque o Bolsonaro é, preferiu caminhar com, com gente é, mais, mais como dizer, mais, mais experiente nos porões de Brasília. Do que com o próprio filho e os seus aliados apaixonados ali, é, supostamente pela ideologia bolsonarista. Eu não canso de me recordar de um fim de semana, é, ainda no início da pandemia, quando deputados bolsonaristas foram tentar é, uma visita com Jair Bolsonaro no Palácio da Alvorada, num sábado, e o Bolsonaro pediu para os seguranças não deixarem eles entrarem, porque ele estava recebendo o cantor de axé Netinho. Bolsonaro preferiu receber o um netinho do que os deputados bolsonaristas. Naquela época, os deputados bolsonaristas falavam com a gente e foram eles, inclusive, que me passaram essa notícia que a gente publicou em primeira mão naquele sábado à noite. Eles estavam lá cantando Mila, Mil e Uma Noites de Amor com Você e os bolsonaristas ficaram chupando o dedo do lado de fora do Palácio do Alvorada. Claudio, só fazendo memória a essa cena pitoresca. Bom, eu é... não canso de repetir. No impeachment que a gente cobriu junto, Diego, eu encontrei, fiz uma entrevista com esse, com esse rapaz, o Kim, deputado. Não era deputado, era um, era um ativista, né? Mas já queria concorrer, já tinha vontade política. Eu questionei ele falei assim: você não vai virar um Lindbergh Farias, não, né? Aí falou: não, não vou virar. Por enquanto, ele está cumprindo a palavra, então tem o meu apoio. É por mais 15 menos bananias, menos Eduardo Bananinhas. Porque de fato, o eleitor paulista, por favor, abre o olho. Isso é um picareta. Isso não fez nada pelo eleitor, não fez nada por você. O sujeito mais votado, deputado mais votado por São Paulo a história, e ele não fez absolutamente nada até agora. Só viaja, trata de negócios, que a gente, né, fica aqui Uh, se perguntando se são negócios, uh, e que negócios são esses? São para eles? São para o país? Diz que é para o país, mas eu não vejo. Foi lá para Dubai, tirou foto, não sei o quê. O que os investidores árabes fizeram foi comprar dois times de futebol, que não precisava nem de visita de uma comitiva tão grande. Mais 60 pessoas ao longo dos meses, aí, de dois meses, gastando uma fortuna do dinheiro do pagador de impostos. Então, assim, vocês. Vocês são uma vergonha para o país, vocês são uma vergonha para o eleitor. Vocês serão eliminados nas urnas no ano que vem. Oi. Só queria lembrar também, dentro disso que você está falando, que o Bolsonaro ainda está negociando a filiação com o PL, de Valdemar Costa Neto. Né? E é, muita gente dá como certeza de que o partido para o qual o Bolsonaro vai, vai conseguir uma ampla bancada federal porque o Bolsonaro vai puxar votos, porque tem os apoiadores do presidente aqui a acolá, e que isso vai aumentar a fatia do fundo partidário. Mas conversando com um deputado, inclusive, do PL, em reservado, esses dias, a gente até publicou, e me disse o seguinte, olha, eu não daria tanta certeza, não, dessa, dessa força de puxada de votos do presidente da República, não. É, será que Hélio Lopes vai ser reeleito? A gente está falando aqui do Eduardo Bolsonaro, Cláudio batendo na tecla... Do, do, do Bananinha, mas será que Hélio Lopes, do Rio de Janeiro, vai ser eleito? Será que esses outros bolsonaristas que chegaram em Brasília é, jurando que iam fazer a tal da nova política, bastaram dois meses para ficarem encantados e deslumbrados com, com as cotas parlamentares, os assessores, é, a lapelazinha de deputado, né, Cláudio? Será que, será que essa turma vai ser reeleita mesmo? Um ou outro ali tem ainda um recall, tem uma força, tem um nome... E vai conseguir sim a reeleição. Mas essa dúvida fica, é, e ela é muito latente, inclusive, entre os deputados do Centrão, entre os deputados do PL, porque essa turma vai ter que disputar espaço no ano que vem com gente do Centrão, que tem muito mais afinidade com os caciques partidários do que eles novatos que chegarão ali é, de última hora, Cláudio. Nesse partido ao qual o Bolsonaro vai se filiar, ao que tudo indica, até aqui vai saber o Partido Liberal de Valdemar Costa Neto. Muito bem. Bom, a Renata Abreu, presidente do Podemos, deputada federal, já está conectada conosco, então solta a vinheta e a gente já começa a entrevista. Papo antagonista, com Cláudio Dantas. Reportagens exclusivas, bastidores do poder e análise com quem faz notícia. Bom, boa noite, deputada Renata Abreu. Bem-vinda ao Papo Antagonista. Boa, noite, boa noite, uma alegria estar com vocês, viu? Parabéns mais uma vez por todo o trabalho do antagonista. Muito bem. Deputada, a senhora estava num compromisso ainda há pouco com o Moro, ao lado do Moro ali, o Sérgio Moro, que encampou essa PEC alternativa, a PEC dos precatórios, fez um discurso. É bastante é, contundente e bastante fundamentado. É, e aí, eu antes de dar a palavra para que a senhora responda, eu quero soltar um VT aqui do Bolsonaro de ontem, dizendo que espera ver o Moro num carro de som. E eu já, já vi que ele, no microfone lá no, no Congresso, é, já está fazendo barulho. Solta o VT, por favor, Freitas. Eu não tem a esse cara, Já né? admitiu? <laughs> comigo um ano e pouco, aí, irmão. Mas até ele admitiu, ele falou que é um, é, um escândalo é, de é. roubo da Petrobras, é. da mandada Mas ele, na verdade é outro... Só que agora ele tá querendo jogar, é. ele, é. ele é. quer bater nos dois, sim. né? Tá louco, sim. Não tem tem, quem, quem, com, quem tem desvio de caráter... Eu, não, eu quero ver ele num carro de som, é. falar com é. o povo. Tem... tem desvio de caráter... Faz me, me explica no um negócio. Não vou criticar ninguém, não. Pode responder o Bolsonaro diretamente? <laughs> Bom, Cláudio, eu fico impressionado do presidente querer ver é, é, o seu né, futuro, é, digamos, adversário político, enfim, em cima de um carro de som e não debatendo economia, não debatendo políticas públicas, não debatendo combate à pobreza, né? Que são os pontos que de fato deveriam ser levados a sério por ele na condução do nosso país. Né? Alguém que se preocupa muito mais com o like de internet do que entender que as pessoas estão passando fome, que o Brasil precisa ser levado a sério. E, infelizmente, é uma triste realidade que a gente vive hoje no nosso país né? de minimizar os problemas que de fato importam para a população e muitas vezes colocar polêmicas que de fato não geram resultado, que de fato não resolvam os problemas. Mas, enfim, eu acho que. É, só fazendo um paralelo, eu que tenho andado com o Sérgio, tenho me impressionado com o nível de debate, de fato, de, de política, de economia, que de fato, é alguém preparado para cuidar do futuro dos nossos filhos, não para subir simplesmente num carro de som para fazer festa, alegria, mas para ter seriedade, para de fato debater os problemas do nosso país com seriedade e com competência, com preparo. Isso que eu acho que é importante. Do, do momento que nós estamos caminhando no nosso país, no ano que vem, que são as próximas eleições. Deputada, a senhora como presidente é, do Podemos, obviamente que tem um papel importante na campanha do Sérgio Moro, é, a gente pode falar que em pré-campanha, né, afinal de contas ele tem se colocado, a postura dele é de candidato, o discurso dele é de candidato, e as articulações estão sendo feitas. Ontem o Álvaro Dias esteve aqui conosco, senador, eu questionei sobre a dificuldade do Podemos em é, compor com outros partidos. Nós, eu, Diego Amorim, que está comigo aqui no estúdio também, é, nós ouvimos sempre a mesma coisa quando é, telefonemos para colegas seus, né? caciques partidários, é, com quem é, a senhora tem contato, e muitos falam, ou melhor, todos eles repetem mais ou menos, cada um na sua versão, mas mais ou menos si, o seguinte diagnóstico. A ah, Renata. Ela não quer abrir mão de nada para fazer para fazer o apoiamento, ela não quer aliança, ela quer só o nosso apoio, mas não quer é, é, abrir mão né, de, de, de nada, da estrutura, do engajamento dentro da campanha, etc e tal. Eu pergunto duas coisas. Isso é verdade? Depois uhum. é, é, explica para o nosso espectador a diferença desse tipo de troca, né, para o toma lá da cá que acontece aqui no Congresso, porque a gente teme que o toma lá da cá comece na campanha. E uma terceira coisa embutida nessa pergunta que é o próprio senador Álvaro Dias disse que quem deve liderar esse processo de articulação, Sérgio Moro, é, ele está fazendo isso ou é a senhora que está é, liderando esse processo? Bom, Cláudio, primeiro é, é importante falar que na própria campanha do senador Álvaro Dias, que nós que conduzimos a articulação, ele teve o quarto maior tempo de televisão. É, ganhou, inclusive, da Marina Silva, que tinha tido um histórico eleitoral muito maior na eleição anterior. Né? É, hoje, o Sérgio reúne condições de fato de aglutinar parte, sim, dos apoiadores, até porque é natural, como ele foi... O juiz da Lava Jato e muitos políticos foram investigados, é natural que tenha uma desconfiança. E aí é, não é partido, é história. Né? Agora, você tem muita gente séria em vários partidos que já estão manifestando apoio. Vários deputados do União Brasil, vários deputados da cidadania, vários deputados do Patriota, vários deputados de vários partidos têm declarado espontaneamente apoio é, ao, ao ex-ministro Sérgio Moro. Na articulação política. É óbvio que a gente trata com uma conversa republicana, nós não vamos nos curvar a conversas que não sejam republicanas. E aí talvez a questão das críticas que você está enfrentando. Agora, todas as conversas que nós tivemos com vários líderes partidários, vários presidentes partidários, que são muito amigos meus, inclusive, a recepção foi maravilhosa. Pelo contrário, o, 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 a, eles ficaram muito bem impressionados com a capacidade política de Sérgio Moro de dialogar e é o que ele sempre fala as pessoas às vezes acham que ah, ele era fechado ele não estabelecia diálogo ele enquanto juiz não tinha de fato o papel de estabelecer diálogo de ficar sorridente ele tinha que cumprir a lei e ele sempre foi um juiz muito rígido agora é um outro papel agora é justamente Sérgio Moro é, é como ser humano como pessoa ele não precisa estar ele não está mais no cargo de juiz para ficar nesse ambiente fechado. Então, pelo contrário, está sempre sorrindo, uma pessoa muito leve de levar, uma pessoa extremamente disciplinada, que estuda, que se prepara. Eu estou muito encantada de trabalhar com o Sérgio Moro. E todos os dirigentes partidários que estiveram com ele, nós estamos fazendo um intensivão nessas conversas, estão se surpreendendo. O que tem, e eu essa, essa frase que você falou, eu até sei de quem é. É uma frustração natural, é porque o pedido, o único pedido que me veio que foi negado era tirá-lo do Podemos e botar em outro partido. E aí, poxa, é, eu acho que não tem nem cabimento. Primeiro, porque o Podemos sempre foi o partido que teve compromissos com as pautas do combate à corrupção aqui na casa. Por isso que ele mesmo manifestou esse conforto de estar aqui, porque sempre estivemos juntos em todos os momentos, em todas as pautas de combate à corrupção, nas dez medidas, enfim, sempre esteve ao lado dele nessa luta. Então, ele se sente mais protegido, ele se sente mais acolhido, e aí foi a única proposta que nós, de fato, não aceitamos. Mas todas as outras conversas republicanas têm caminhado de forma maravilhosa e o Sérgio tem me surpreendido muito na articulação política. Muito. Eu estou muito feliz. Boa noite, Diego Amorim falando Tudo com bem. você aqui agora. Tudo bem, deputada. É, certamente a senhora está acompanhando aí todo esse imbrólio do PSDB, essa confusão toda todo em torno das prévias tucanas. João Dória, Eduardo Leite. É, vale lembrar que a senhora, antes do Moro é, dar essa resposta em definitiva e bater o martelo, é, chegou a se reunir várias vezes com o Eduardo Leite. O Eduardo Leite era uma opção. Né, de ir para o Podemos, pelo menos eram essas as informações de bastidores que nós tínhamos como um potencial candidato caso Moro não fosse o, o, o plano A é, consolidado de vocês. Eu pergunto como é que está a relação hoje da senhora do Podemos com o PSDB, com o João Dória e com o Eduardo Leite e qual é o melhor cenário? Do desfecho dessas prévias, se é que essas prévias vão ter um desfecho, ninguém sabe dessa confusão toda, mas qual seria, na avaliação da senhora, o melhor cenário para uma composição é, de, de uma chamada terceira via. Pô, eu tenho muito boa relação com o PSDB, com o Eduardo Leite, com o João Dória, todos são muito próximos, assim, não tenho problema nenhum com eles, né? É, o desfecho, acho que é uma questão muito interna deles nós na terceira via que eu chamo na melhor via, né, sempre temos estabelecido diálogo, é, reuniões, inclusive que estavam vindo de forma permanente. E aí justamente por causa da prévia do PSDB e a definição de alguns partidos como o próprio Podemos de quem seria o candidato, é, é, deu uma pausa nisso, mas nós vamos retomar. Então vários partidos participam dessa conversa de, de tentar uma convergência na melhor via. Né, o MDB, o PSDB, a União, o Podemos, Cidadania, PV, sempre estávamos nos reunindo, é, tendo esse diálogo, né, o novo. E a ideia é que nós possamos manter isso. Então, a definição do candidato do PSDB é importante para que esse candidato passe a participar das conversas. Então, uma conversa com todos os dirigentes e com todos os candidatos, pensando estrategicamente o que é o ideal para que a gente consiga combater os extremos. Esse é o nosso maior interesse, né? Então, o que é importante é superar esse desafio das prévias do PSDB, que eles possam ter um nome também para que sente na mesa conosco e que a gente possa pensar junto qual é aí o melhor candidato, o melhor produto para que a população consiga superar os extremos, né? e resgatar essa esperança que os brasileiros tanto sonham. Deixa eu insistir na pergunta, deputada. João Dório ou Eduardo Leite, qual é o melhor candidato para essa composição com o Moro? Eu acho que os dois são, tem muito, muito boa relação. Os dois, é, pelas conversas que eu tive, pelo menos com o João Dória e com o Eduardo Leite, todos se mostraram é, um, um, se mostram bem com desprendimento para compor. É natural que, enquanto candidatos do PSDB, é, eles não podem falar isso, eles têm que falar que eles são candidatos, mas vão perder o voto dentro do PSDB. Mas o meu sentimento é que todos, todos os candidatos têm uma noção muito boa do que é esse processo eleitoral e que a gente precisa viabilizar uma alternativa que esteja mais afinada com a população, senão vai ser difícil superar os extremos. Então, é uma questão de inteligência e estratégia, qualquer que seja o candidato. Hoje, tanto Eduardo Leite como João Dória tem o mesmo percentual das pesquisas, ambos os candidatos, né? Então, é uma definição muito deles e qualquer um que, que saia é um bom candidato e eu espero que a gente possa fazer uma composição e estabelecer um único candidato aí para compor essa melhor via. Deputada, existe o risco do Podemos rifar a candidatura do Sérgio Moro lá na frente e colocar e entrar num acordo com qualquer um desses partidos? e é, tentar colocar ele como candidato ao Senado em vez de candidato à presidência da República? O Cláudio, alguém que brigou como eu e como o Álvaro para esse homem vir para a política, aceitar essa convocação, jamais faria isso. É, inclusive com o próprio senador Álvaro Dias, quando ele veio para o Podemos ser o nosso candidato, é por uma questão de confiança. É, e assim, eu pessoalmente, junto com o Álvaro, toda a nossa bancada, a gente acredita muito em Sérgio Moro. A gente lutou muito para ele aceitar essa convocação de ser o nosso candidato à presidência da República. Então, jamais, jamais é, faríamos uma atitude como essa, até porque temos compromisso com o Brasil acima de tudo. E acho que Vai o Sérgio ser... Moro representa essa esperança. Não, perfeito. Acho ótimo ter esse compromisso, está registrado, é público. <laughs> é... Eu pergunto o seguinte: a gente sabe das limitações do partido, é um partido pequeno. Tem pouco fundo eleitoral se comparado com outros partidos, inclusive aqueles que fizeram é, propostas, né, como é o caso do União Brasil, a gente publicou com exclusividade essa informação aqui no site. É, eu pergunto é, para a senhora o seguinte: o que que o partido já fez para a campanha, né, além do ato de filiação, é, e quais são as limitações? O que, que você, como presidente do partido, busca ter para agregar para dar essa estrutura necessária para uma campanha presidencial que não é simples de se fazer num país do tamanho do Brasil. O Cláudio, primeiro é importante a gente lembrar que o próprio Jair Bolsonaro ele foi eleito num partido que tinha um deputado. Então hoje você tem vários mecanismos estratégicos, inclusive as redes sociais que têm um papel fundamental e que na minha visão é muito mais estratégia. Vou te dar um exemplo. Se você observar o resultado político do Podemos na última eleição municipal e de alguns partidos com um tamanho muito maior do que o Podemos, na última eleição municipal, você vai observar que não é só dinheiro, é estratégia. O Podemos foi para o segundo turno em três capitais. Em três capitais nós fomos para o segundo turno. Em São Paulo, vou te dar como referência, nós, o PSDB, com o governo na mão, foi para o segundo turno em seis cidades. Das seis, quatro contra o Podemos. Das quatro, eles perderam três. Então, acima de estrutura, é estratégia, é um bom produto, é uma boa é, é, equipe que consiga converter sonhos num projeto político coerente, que é o que o Álvaro veio falar aqui. Nós queremos alianças? Claro que nós queremos alianças. Qualquer aliança, a qualquer preço? Não. Senão, você perde o seu maior capital que fala com a população, que é coerência, que é projeto de país, e você tem muitos partidos que querem isso, você tem muita gente boa que quer isso. Então, é, é só um comparativo básico de que no Brasil, se você observar o resultado do Podemos na última eleição municipal com um fundo bem menor que os outros, foi surpreendente. Nós fomos para o segundo turno em Manaus, nós ganhamos a prefeitura de São Luís do Maranhão, nós fomos pro, quase fomos para o segundo turno no Amapá, em Recife, é, teve mais um estado aqui, vou me lembrar que fomos para o segundo turno. Em São Paulo, ganhamos prefeituras enormes: Osasco, São Vicente, Taboão da Serra, Mogi das Cruzes, contra partidos que estavam lá há 20 anos, com muita estrutura, com todo o dinheiro do mundo. Então, eu, eu vejo que a estratégia é muito importante. Eu acredito muito nisso e no produto. E o Podemos não tem um tamanho tão pequeno como às vezes falam. É importante lembrar que o nosso fundo eleitoral, por exemplo, é quase do tamanho do Republicanos, que tem 30 deputados, porque os senadores contam no cálculo do fundo. Então, a questão é otimizar esse recurso, otimizar a estratégia para que ela fale com o potencial econômico do partido e que saiba otimizar para que encontre resultados efetivos. Acho que a esse é o caminho. a sua expectativa do ponto de vista prático. A gente trabalha com metas, né? Eu imagino que vocês também. É, o Sérgio Moro tem um recall, é, associado, obviamente, à imagem dele, a todo o trabalho que ele fez na Lava Jato, que já trouxe ele até 11% nas pesquisas eleitorais. É, o partido, obviamente, vai ter de entrar dando esse suporte com essa estratégia que a senhora está é, comentando. Qual é a sua meta? Le é levar ele desses 11%. Que a gente pode considerar que é dele, né? que é um, é, um, é um apoio que ele traz, que faz parte desse recall da imagem dele. Uhum. Qual é a sua meta? Levar ele até, até quanto e o prazo disso? Até quando? Olha, eu acho que se a gente consegue chegar, e isso é plenamente possível nas nossas pesquisas, é, é, se nós conseguimos chegar em fevereiro a 15%, veja, desde o anúncio da filiação. Até hoje, que se passaram o quê, 15 dias, ele cresceu 3, 4 pontos. No Sul, eu tenho uma pesquisa interna aqui nossa, ele já está com 21%. No Sudeste, com 17%. Então, se nós chegarmos em 15%, é, e é um voto que, de fato, dos 25%, dos 24% que tem o Bolsonaro, você tem 10% a 12% que é Bolsonaro. O resto é anti-PT, é anti-Lula, são outras questões. É, esse voto é fácil de você. Converter, principalmente porque tem princípios, tem valores é, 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 que, que conversam muito com o candidato Sérgio Moro. Se ele consegue chegar em 15%, é uma onda da terceira via, da melhor via, muito forte, que busca uma alternativa. E que, quando vê que tem alguém com possibilidade de ir para o segundo turno e de ganhar a eleição, tende a ter também um voto útil da melhor via. E isso é muito forte nesse momento. O brasileiro está muito cansado. Dos extremos, e está sendo visível em todas as pesquisas de todos os partidos. Né? Você tem mais de 40% da população que não quer nenhum nem outro. Então, você tem um campo muito grande para atuar. E você vai ter um voto útil nessa melhor via. Então, se chegar em fevereiro, em 15%, porque também não adianta ele crescer muito rápido, tem que crescer com organicidade, tem que crescer com um trabalho de base muito bem estruturado, com um trabalho de divulgação com a imprensa pautando. É, colocando seus projetos de país, de nação, é, aos poucos. Eu não gostaria, na minha visão, de ter um crescimento muito rápido, mas sim um crescimento muito orgânico, muito bem planejado, com solidez, para que isso não se perca, né? porque isso é muito forte numa campanha. Deputada, é, já começou também a fase de especulações em torno dos vices, né? o vice ganhou uma importância. Nas últimas eleições, que talvez não tinha antigamente, com questão de impeachment, é, as pessoas também, é, se você permite fazer essa análise como jornalista, as pessoas também estão votando nos vices, né? também estão de olho, pelo menos, é, na vaga de vice. Estão vendo aí o Lula tentando falar de Alckmin, é, o Bolsonaro ali tentando algum do Centrão, fala-se em alguns nomes ali do Nordeste, é. A senhora tem na sua cabeça um vice ideal para o Moro dentro dessas composições de alianças que a senhora está vislumbrando aí. É, precisa ser mulher, homem do Nordeste, do Sudeste, empresário, da política. Qual é o vice ideal que a senhora, pelo menos, tem em mente, eu tenho certeza que você já tem isso em mente é, para o Sérgio Moro? Na verdade, não. Isso eu, eu, eu sempre deixo muito a, a cargo do candidato, que isso tem que estar no coração do candidato. Eu sempre digo isso. Agora, numa conversa minha com ele, muito íntima, ele falou assim: Renata, é, a minha prioridade é ter um vice de confiança, porque se algo acontecer comigo, esse vice vai ter que cuidar de uma nação. Então, ou essa vice, né? Vai ter que cuidar de uma nação. Então, é, chegando lá, nós temos uma grande responsabilidade com o país. É, e eu vejo nele muito esta preocupação. De alguém que o substitua, se eventualmente um dia ele faltar, é, com capacidade, com competência, com habilidade para cuidar do Brasil. Eu vejo uma preocupação muito grande dele, não só em ter um vice para ganhar a eleição, mas que também tenha isso é, no seu coração, na sua história. É, eu vejo muito isso na minha conversa com ele. Agora, é natural que as conversas de aliança é, a gente possa observar também outros partidos, os nomes que possam representar isso e que ele tenha essa afinidade. É natural que as pesquisas também é, são importantes para ouvir a população. O que, que a população espera dessa dupla que vai é, lutar pelo futuro dos filhos dela? É Quem que ela gostaria que estivesse ao lado de Sérgio Moro? Eu acho que ouvir a população no momento de definição é muito importante. Né? Então é muito cedo para falar de vice, mas eu entendo que isso tem que ser algo muito próprio do candidato e ouvindo a população. Deputado, eu tenho uma outra pergunta para a senhora que é a seguinte: é, a gente sempre falava aqui, antes até mesmo do Moro se colocar como candidato, o Claudio fala muito isso aqui no Papo Antagonista, que para se ganhar uma eleição presidencial nesse país aqui chamado Brasil, é preciso ter aí o que se convém chamar de povo, né? Cada um tem um povo na sua cabeça, né? O Lula acha que tem um povo com ele, Bolsonaro acha que tem um povo com ele, afinal das contas, esse povo é uma militância, esse povo somos nós, esse povo é o mercado, esse povo. É... O que é esse povo, né? E aí a pergunta que eu faço é a seguinte, deputado: Ok, Sérgio Moro é culto, é inteligente, sabe ler, sabe escrever, já é grande coisa para esse país. É, de presidentes tão desastrosos que a gente já viu. É, mas a gente já teve outros candidatos cultos, inteligentes, que sabiam ler e escrever. E quem ganhou foi o que sorriu. Quem ganhou foi o que subiu no carro de som, para usar a expressão do Bolsonaro aí na abertura do programa aqui hoje. O que ganhou foi o que soltou frases de efeito, que cantou musiquinha bonitinha, que o marqueteiro ajeitou o terno dele, deixou ele mais magrinho. Aí a pergunta que fica é, deputado, o brasileiro, o Brasil, nós temos a tal da maturidade política para eleger um candidato ideal, um candidato inteligente, vocês é, estão dispostos a fazer história? Porque se isso acontecer, vai fazer história, furar uma bolha, furar uma tendência, e agora é furar uma tendência é, dupla. né? Nós temos Lula e Bolsonaro, que com todos os seus... Terríveis defeitos, são dois grandes políticos né? na fala, na oratória, naquilo que chamo de carisma, seja lá o que for esse tal de carisma que as pessoas veem nos dois, e, e o Moro é o candidato aí, inteligente, culto, que quer mudar o Brasil. Dá para um candidato desse ganhar a eleição presidencial neste país, Brasil real, deputado? Eu acredito sim, porque a eleição ela é um conjunto de sentimentos. Né, é, e esse sentimento ele tem que ser personificado em alguém. Então, você traduzir isso para a população e, como eu te disse, de forma estratégica. Você tem vários casos de eleição no Brasil de pessoas extremamente sérias, fechadas e que ganharam eleição justamente explorando isso, né? Em São Paulo mesmo, né? o próprio governador João Dora, quando foi candidato a prefeito, eu nunca me esqueço que no início da campanha. Tinha muito comentado do tipo, ah, mas ele é muito riquinho, é filhinho papai, só anda elegante, como que vai entrar em comunidade? Aí no final da eleição, você chegava na comunidade, o pessoal falava, mas ele é rico, então ele não vai roubar, né? Então, é, é, como você traduz para a população uma mensagem é muito importante. É aquele sentimento entrou na comunidade, ele foi virou prefeito. Então, o, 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 grande, o grande, a grande estratégia é você entender o que sente a população. E aí, o Brasil é muito diversificado. Você estabelecer uma campanha para o Nordeste não é necessariamente igual à do Sul. São perfis completamente diferentes. E com essa estratégia muito bem desenhada, traduzindo uma mensagem para o eleitor que ele compreenda. Não necessariamente você precisa mudar o candidato, fazer o Sérgio Moro, o cara mais popular, que abraça e tal mas é importante entender como é essa pessoa que gosta do cara que abraça, é, entende uma mensagem e consegue refletir. Eu nunca me esqueço num evento que a gente fez na Bahia, na campanha do senador Álvaro Dias, a gente ouvia muito isso, né? Ah, mas é, é, falta carisma. E na campanha a gente foi fazer um evento e eu falei justamente isso. Eu falei, olha, nós precisamos finalmente resolver se nós queremos eleger o Simpatia ou se finalmente... Nós vamos eleger alguém sério para cuidar do futuro dos nossos filhos. E aquele evento eu vi a repercussão que teve é, de gente me procurando e nossa, Renato, eu estava pensando exatamente isso, né? Que eu queria alguém que batesse no meu ombro, que fosse simpático, e você me fez refletir que, de fato, a gente está tratando do futuro dos nossos filhos. Nós precisamos eleger alguém sério. Então, como traduzir essa mensagem para aquele eleitor que gosta do carinho, para aquele eleitor que hoje se preocupa demais? com um abraço, com um olho no olho, com um aperto de mão, achando que isso vai mudar a realidade, porque infelizmente na política existem personagens, personagens que muitas vezes se passam por alguém extremamente popular e que na prática não são, né? Então, Sim. infelizmente essa essa tradução de marqueteiros, ela precisa de fato acabar. E eu tive bom, boas experiências nessas eleições municipais. É, é mostrando a verdade do candidato. Né? Acho que o Bolsonaro fez um pouco isso na última eleição, por ser o autêntico. O problema é que o, o, a falta do debate não nos permitiu mostrar o, o despreparo dele para conduzir a nação. Então, de fato, nós ficamos sem entender direito aquele candidato que tinha sido eleito e que se mostrou, enquanto presidente, alguém que não está preparado para, de fato, cuidar do futuro dos nossos filhos. Que é, é disso que nós estamos tratando, não é ganhar uma eleição. É ele... Ele acabou se aproveitando de um sentimento antipetista muito, muito forte, forte. em função do trauma que vivemos com o Petrolão, e por conta disso eu te pergunto: é, o Sérgio Moro é visto com muita, res, muita resistência por boa parte é, da política, por boa por parte das instituições aí, desse establishment que a gente costuma falar, justamente pelo trabalho dele, pelo histórico que ele tem, é, porque, é, enfim. É, você conhece melhor isso do que uh, qualquer um de nós, está no meio disso, está ali frequentando o Congresso, é muito difícil você transitar, conseguir a aprovação de um projeto né, é, sem fazer o tomar lá da cá. Né? É, então, assim, eu lhe pergunto, o que que a senhora tem dito uh, aos possíveis aliados né, em relação às dúvidas que eles têm? Né? O que, que vai ser o Sérgio Moro? Vai ser o Império da lei vai mandar prender todo mundo, os aliados, etc. e tal, porque quando ele estava no governo Bolsonaro e eu ouvi isso de um ministro é, que é, frequentava as reuniões com o Bolsonaro, o Bolsonaro, a leitura que o Bolsonaro tem do Sérgio do Sérgio Moura é que ele é um homem extremamente frio, né? Que poderia prender é, e, e enforcar o menino que roubou um saco de balas na esquina. A gente sabe que não tem menino roubando saco de balas no Congresso. É muito pelo contrário. Então, assim, é, considerando o pragmatismo necessário para essas articulações, o que, que a senhora tem dito para os possíveis aliados em relação ao que pode ser um governo Sérgio Moro? Bom, primeiro, só respondendo né, o que você falou do próprio comentário do Bolsonaro, ao contrário: o Sérgio é um cara sério e que sabe ter gratidão, que tem humildade para ouvir. Eu, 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 nessa campanha que eu estou com ele, eu tenho, ele ouve, ele absorve, ele entende o que cada um tem de talento e sabe colocar isso no seu coração. Isso é muito especial nele. né? Ele tem me conquistado muito com as atitudes dele, porque mais do que discursos bonitos, são atitudes que convencem. E, e eu vou te falar que não é fácil conquistar o coração de uma mulher, hein, Cláudio? Então, tem que ter muita competência e muita habilidade nisso. E a questão de um. Possível governo Moro, é simples. Eu, enquanto parlamentar, é, a gente vive isso todos os dias. E tivemos dois grandes exemplos, um partido, fora outros, mas o próprio o próprio senador Álvaro Dias, enquanto foi governador, e recentemente tivemos aí o prefeito reeleito com a maior votação do Brasil, Igor Soares em Itapevi, que é uma prova de que dá para governar, sem tomar da cá, com respeito aos partidos e aos parlamentares. Porque quando você tem a população com você. Quando você tem uma boa gestão, isso ajuda o parlamentar quando você sabe fazer uma condução de articulação política. Então, o que, que interessa para o deputado? Interessa para o deputado ser prestigiado nas suas bases. Então, o governo estabelece as prioridades do governo em termos de investimentos, por exemplo. Vai entregar uma rodovia, vai entregar uma estrada, vai entregar um asfalto naquela cidade. Aquela cidade é base de qual parlamentar? Ah, do deputado tal. Deputado, olha, nós temos aqui na nossa priorização de políticas públicas do governo um asfalto que vai ser entregue na sua cidade. Você não quer vir aqui tirar uma foto com a gente, mostrar que você está buscando recursos para sua cidade e depois nós vamos lá entregar e prestigiar você enquanto parlamentar? É o sonho de todo parlamentar. Você ir num evento na sua cidade, o presidente da República, como eu já vi acontecer, e nem citar o nome do parlamentar, é um mas quem tá viciado Mas quem está viciado em emenda secreta, primeiro vai ter que ter uma renovação desse Congresso, então, né? Porque quem está viciado em emenda secreta não está nem aí para presidente tirar foto, né? A gente sabe disso. Eu não, lhe perguntei a... sobre como tirar essa. Quer dizer. É, como convencer esse deputado, estou falando de campanha, como convencer o deputado de que o Moro não será esse bicho papão? Ou ele Mas será é, o bicho papão? Não, é justamente com argumentos. Por exemplo, eu enquanto deputado, estando lá e dialogando com esses parlamentares, a gente consegue entender a mesma língua. Por que, que ele busca a emenda parlamentar? É importante entender isso. Porque o eleitor brasileiro é, ele não sabe muito bem o papel do deputado, do senador, do prefeito. Ele cobra de um deputado que de fato é papel do executivo. E aí o deputado acaba indo negociar a emenda agora se a política pública parte do governo, se o líder comanda o processo e a priorização do recurso está no governo e você simplesmente dá o crédito para o parlamentar é tudo o que ele precisa. Como não existe uma política de articulação de fato no governo de diálogo com os parlamentares acaba o quê? Fazendo isso que a gente está vendo no governo que é uma vergonha. O pessoal buscando é, esses recursos, porque não existe uma política de cima para baixo, instituída do governo, de prestigiar. E é bom, porque o parlamentar está na base, ele sabe quais são as prioridades do município e do estado. E quando o governante estabelece o um seu planejamento ouvindo a base parlamentar, é um jogo de ganha-ganha. Foi assim que fez o próprio senador Álvaro Dias no Paraná, que teve um alto índice de governabilidade sem distribuir secretarias. E que a maioria dos deputados foi reeleito, porque justamente eles entregaram para a população o que a população esperava deles. E isso foi feito vinculado com a política do governo. Então, o parlamentar daqui, quando você fala isso para ele, ele compreende é o que ele quer. Ele quer poder chegar no município dele e falar assim: olha, esse asfalto aqui eu que consegui por meio do meu mandato. É isso que interessa para ele. Só que hoje o que acontece? Como o governo não tem uma linha, não tem um planejamento acaba que entregou um orçamento para o presidente da Câmara que, de fato, dialoga com os parlamentares para poder levar, fazer com que os parlamentares levem a benfeitoria que quem deveria levar é o governo e dar o crédito para o parlamentar. Então, eles entendem essa linguagem. Uma, é Bom, possível se é... governar sem tomar lá da cá, mas com uma política inteligente de planejamento estratégico. No governo Moro acaba a emenda secreta, eu imagino. Sim, mas o parlamentar ele vai ser beneficiado com o orçamento público que vai ser definido com a participação dele. A senhora, é concorda, que, a senhora concorda que esse tipo de pagamento que está sendo feito através da RP9 é emenda secreta? É um orçamento secreto? A senhora concorda com essa análise da mídia? Porque o Arthur Lira e o Rodrigo Pacheco dizem que não. Que, é, que nós estamos aqui delirando, que não tem nada de secreto, e etc. Qual a sua opinião sobre esse orçamento secreto, essas emendas secretas? São secretas na sua opinião ou não? Então, sempre se trabalhou no orçamento público as emendas impositivas, que é o que os parlamentares têm, né? E o que se tinha sempre era o orçamento dos ministérios, os parlamentares levando as demandas para os ministérios e o ministério priorizando. O problema é que, antes, você tinha uma distribuição de ministérios para os partidos, e isso era um horror. Por que, que era um horror? Porque o orçamento daquele ministério só servia para atender os parlamentares daquele partido, e não que era prioridade para o país. Né? Então, fez um, uma distribuição de ministérios inicialmente técnico, mas que não tinha uma lógica de distribuição de recursos. E aí, quando prejudicou a governabilidade, entregou o presidente da Câmara. Agora, se isso não está sendo é, é, transparente, de fato é secreto. O que deveria ter é uma política pública institucionalizada, porque o, o recurso sendo distribuído ou vindo dos parlamentares, isso não tem problema nenhum. O que tem problema é não te, é ter uma distribuição para compra de votos. Isso é um problema que precisa ser superado. Que precisa ser superado. Mas é secreto ou não é secreto? Se não é divulgado, é secreto. <laughs> Concordo. É que eu, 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 eu sou como o Moro, eu gosto de preto no branco, eu gosto de um negócio <laughs> definido. Porque, é, até para a gente se corrigir, né? Se você me diz, me convence que não é secreto, quem sabe eu não mudo de opinião. É, não, mas é, é dúvida tem... mesmo, né? Porque o orçamento que deveria estar no governo está tá com o Congresso. Então, gera uma dúvida. Gera uma dúvida. Porque emendas parlamentares sempre houve, né? A dúvida é justamente se é transparente. É, ou... que a gente. Para quem está nos, nos assistindo, né? A gente tem um orçamento que é, tem uma discricionalidade ali é, do relator, junto com. O presidente da Câmara que negocia direcionando valores uh, para cada, cada parlamentar de acordo com o apoiamento que ele dá ao governo. É isso que acontece. Isso não está no orçamento né? de uma forma clara, a emenda é de X para a obra tal, para o deputado tal, para pre a prefeitura tal, como acontece com as demais emendas. Então, é por isso que a gente chama de secreto. Diego Amorim. É isso aí, só, só reforçando que esse assunto é bom de bater na tecla. São emendas distribuídas sem critérios definidos e sem a transparência necessária. Dito isso, deputada, é, me fala um pouquinho dos palanques regionais. A gente está vendo aí o Bolsonaro brigando com o PL do Valdemar Costa Neto, justamente por conta dos tais palanques regionais, estados que já têm ali acordos selados de eleições passadas. É, e que tem essa confusão toda. O Lula também quebrando a cabeça ali, até mesmo com a própria esquerda, junto com o PSB, principalmente, com o PCdoB, com o PSOL em São Paulo, para saber como é que vai montar esse palanque para o Lula. Quais os palanques que o Sérgio Moro teria se a eleição fosse hoje, é, deputada Renata Abreu? E, e além disso, é, como lidar com situações como o próprio Paraná, do Álvaro Dias, onde ele pode ali fazer uma aliança com o Ratinho. Que hoje é da base do governo de Jair Bolsonaro, mas é do PSD do, do Rodrigo Pacheco. Ou seja, o Moro vai estar num palanque onde ontem vai ter estado um candidato e amanhã vai ter estado outro. Como é que vocês vão lidar com essa situação que certamente vai acontecer aqui o acolá, deputado? Então, esse problema dos palanques não é só do Sérgio Moro, é de todos os candidatos a presidente. Porque muitas vezes querem se cobrar esse, essa, essa, essa verticalização, mas o Brasil é. É muito complicado nisso, até porque o candidato a governador, geralmente ele tem alianças estaduais de partidos que tem outros candidatos a presidente. Então, na maioria dos casos, os palanques regionais de governador, de governador, eles ficam mais flexíveis, porque é natural. Você pega o Ratinho no Paraná. Se o Podemos estiver com o Ratinho lá, você tem, então, o Podemos com o Mouro. Aí, ele está no PSD. Se o PSD lança o Pacheco, então tem o Pacheco. É, aí tem o apoio do, do PSDB, que está lá apoiando o Ratinho, que tem lá o Dória, o Eduardo Leite. Então, de fato, essa questão de palanques é importante compreender quem são as pessoas que estão ao lado dos candidatos. A gente tem trabalhado bastante com candidatos a senador, aonde não tem candidato a governador, né? É, mas nós temos bons candidatos a governador: o Ronaldo Dimas no Tocantins, que está em primeiro lugar. É, a gente tem uma conversa excelente com a deputada Rose Modesto, que deve ser o nosso palanque no Mato Grosso do Sul. Em Rondônia, o deputado Léo Moraes, que foi o mais votado do Estado, é candidato a governador em Rondônia. Nós temos o prefeito de Balneário Camboriú, Fabrício, que é o nosso candidato a governador em Santa Catarina. É, é, São Paulo, nós estamos aguardando justamente a definição da prévia do PSDB para entender como vai se desenhar. Né? Você tem ali o MBL, que apoia Sérgio Moro. Você tem o Poit, que é candidato do novo, que nós estamos traçando uma conversa com o Luiz ah. da d'Ávila e com o Novo também, para de repente fazer uma aliança nacional, e eles vão ter um candidato a governador. Então, é muito sensível, precisa definir isso. É, Minas Gerais, também temos conversas que vamos estabelecer aí com o Zema, que é candidato do novo, e nós temos um alinhamento muito bom com ele lá. Então, nós estamos justamente todos os partidos estão definindo esses palanques. No entanto, eu, sinceramente, acho que o palanque de governador, em nenhum estado, para nenhum partido, vai ser 100%. Salvo da extrema esquerda, talvez um PT, é, em, todo, em todos os outros campos, de Bolsonaro, de centro e tal, esses palanques vão ser mais divididos. E o que vai fazer é, é, o ponto é a pessoa, principalmente a Senado, ou a deputado ou a chapa. E isso é o que dá a musculatura de uma campanha regional, na minha visão. Tanto é que o Eu Bolsonaro tenho... foi eleito sem nenhum palanque praticamente estadual no primeiro momento, e agora ele fica muito focado nas campanhas de Senado e não de governador. Porque ele entende que a campanha de governador, e isso é um fato, ela não tem um candidato muitas vezes, ela tem vários. Isso se ramifica por causa das alianças estaduais. Tá. Deputada, a senhora está prevendo esse crescimento aí orgânico, alguns dos nossos leitores aqui ficaram um pouco. Sabiados, e o que, que vai ser exatamente esse crescimento orgânico, mas eu acho que eu entendi. É um crescimento é, devagarzinho e sempre, né? E não aquela coisa que depois talvez não se sustente. Estou né? certo, né, deputado? É, é isso, por exemplo, o que a gente tem observado? Cada reunião que a gente faz com lideranças da sociedade, nós temos conseguido converter em apoios, e isso é consistente. Né? Quando você gera uma onda de voto de opinião, isso é muito é, volátil é, e essa volatilidade é o que preocupa numa eleição. É, então um crescimento orgânico, ou seja, com líderes de base, com líderes formadores de opinião que declaram seu apoio a Sérgio moro, cria uma consistência porque esse líder declarado é difícil de você reverter, diferente daquele voto de massa que você não controla muito. Então, um crescimento orgânico ele é sustentável a longo prazo. Diante disso, deputada, o crescimento do Moro em se concretizando a, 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 essa esse, isso, em se concretizando o aumento do Moro, é, outros partidos que hoje não estão conversando com o Podemos provavelmente vão querer passar a conversar. Como é que está isso na sua cabeça? Como é que está a filhinha? Como é que vai ser essa prioridade de quem chegou primeiro, de quem chegou por amor, de quem chegou por interesse, se é que há amor no meio disso tudo aí. É, como é que você vai lidar com certamente esses, esses delays né, de alianças, o time das alianças? Moro vai crescer, se isso se, se, se confirmar, se as, se as tendências se confirmarem, e a senhora vai ter mais gente. É, não só agora você procurando, mas pessoas procurando a senhora, deputada. Eu acho que o diálogo com todos é muito importante. Nós de fato estamos dialogando, até porque é, tudo dando certo, vai ter que dialogar com todo mundo. Então, o diálogo é sempre essencial em qualquer democracia. E, e eu entendo que o principal, é, a principal característica que tem que ter é gratidão, principalmente por quem chega antes, e eu concordo com você. Né? Quando você está é, lá embaixo, quem pega a sua mão e te coloca lá em cima, tem que ter um tratamento diferenciado, porque acreditou desde o início. né? Então, eu, pelo menos, defendo muito isso. Acho que é, é natural que essa via vai estar tá conversando o tempo todo o tempo todo e todo mundo tem a mesma lógica. Nós queremos muito que aqueles que estejam nesse projeto estejam justamente buscando uma convergência de ideias e de projetos. E aqueles que vêm conforme ele cresce, acho que faz parte do processo natural e todos é, é, terão seu espaço nessa campanha, serão muito bem-vindos, porque isso é política, isso é democracia e, e você precisa governar com união e com diálogo. Isso é o principal em qualquer campanha, acho que o Sérgio também entende dessa forma. Deputada, uh, esse núcleo da campanha que vai ajudar a formular um programa de governo, uh, quais são as metas principais desse é, possível governo é, Sérgio Moro. Sérgio montou uma equipe que ele chama de equipe de universitários, né, que tem o, o pastor, inclusive comandando esse núcleo, que todos os núcleos do plano de governo eles saem da economia. E isso é muito inteligente, porque qualquer política pública que você é, é, propõe exige recursos. Então, é importante que tudo saia de uma lógica econômica e de planejamento financeiro, justamente se não propor algo que não tem condições de, de, de amanhã ser colocado de fato como uma, uma política pública. Então, ele tem coordenado isso, e é interessante que ele faz questão de fazer isso é, diretamente. Ele é uma pessoa que é muito disciplinado, muito, estúdio, muito estudioso. Se prepara demais em todos os temas, e que, nesse momento, justamente esse grupo é, conversa com os principais quadros de vários segmentos da saúde, da educação, e tem muita gente boa nessa campanha, Cláudio, que nós não podemos ainda expor. Até porque tem pessoas que têm muito medo da perseguição política, têm muito medo dessa ah. exposição, mas que compõem esse grupo de preparo, de construção de um projeto para o país. E Mas quais são, diretriz? quais são é. as diretrizes desse projeto? Olha, principalmente o combate à pobreza, que é uma coisa que tem crescido muito no país, que o Sérgio já falou, que é uma força-tarefa de combate à pobreza. É, é, isso é uma coisa que ele não abre mão, que está no coração dele. Uma política econômica de estabilidade para o país, de atrair investimentos para o Brasil, é, a questão da economia criativa e da economia digital. Que cada vez mais tem crescido, que nós precisamos explorar isso ainda mais. É, enfim, todas as áreas de políticas públicas para as mulheres, inclusive é, no dia 8 de março, no dia da mulher, nós vamos anunciar aí a coordenação do plano de governo das mulheres com uma grande mulher que é surpresa que vai se filiar no Podemos e vai coordenar esse núcleo, que tem uma história no combate de violência contra a mulher. Então vai, vai ser apresentado na hora certa no Dia das Mulheres e que está contribuindo já com esse plano de governo na segurança pública também então assim tem muitos quadros bons no time que a gente ainda não meio pode... ambiente meio um ambiente também tem alguém já meio ou não ambiente, ainda... Meio ambiente também, e muitos que estão querendo contribuir, porque é natural que com a filiação dele, muita gente tem buscado o partido e buscado o Sérgio, querendo contribuir em diferentes áreas. Então, a ideia é construir um plano de governo com a participação das pessoas. Não vai sair da cabeça de alguns, tem que sair da cabeça de muitos. Então, todos aqueles que estão querendo contribuir, nós estamos criando um grupo de trabalho para debater com a população e construirmos juntos esse plano de governo. Para a gente encerrar aqui, a senhora mencionou é, políticas voltadas para as mulheres, Se falou em grande mulher, eu já pensei aqui, Pô, ah, aí você falou, não, tem um histórico, aí eu já descartei, mas eu ia lhe perguntar o seguinte: eu sei que tem um grupo de vocês do comando da campanha, do, do qual participa a Rosângela Moro, que é muito ativa. Ela, ela é uma profissional que tem a sua própria carreira, é, sempre foi muito ativa, inclusive nas redes, às vezes até contrariando. É, aquele perfil discreto né, que o Sérgio Moro sempre manteve em função das atividades é, que ele exercia. É, ela participa muito, ela, ela dá sugestões nesta coordenação. É, como é que é essa participação da Rosângela? A Rosângela é uma grande mulher, é uma, uma grande advogada que tem um trabalho muito grande é, com as apaz, né? Principalmente das, das pessoas que mais precisam, ela tem um trabalho muito sério. A Rosângela é de fato uma mulher muito ativa, né? Nesse momento está ajudando muito ele, principalmente com os filhos, né? Que eu, eu sei o quanto é difícil essa conciliar essa vida familiar com a política. Então ela, ela tem ajudado muito nesse momento na questão pessoal do Sérgio. E, e as opiniões dela são fantásticas. Ela tem um olhar, é, é, uma sensibilidade feminina que é muito boa. E, e ela disciplina muito o Sérgio, então é muito bom. Assim, eu tenho uma. Uma parceria muito boa com ela. Ela é muito querida. Ela apoiou muito? muito... Ela, ela foi uma entusiasta da campanha ou ela teve de ser convencida por ele? Não, ela é uma grande entusiasta, ela dá o maior apoio para ele e ela ama muito o Brasil, muito, muito, muito. Então, ela sempre se sentiu responsável, ela sempre compartilhou esse sentimento de, de querer ter o Sérgio, obviamente, é natural, né? Mais perto dela, mas também de querer que ele ajude essa construção do nosso Brasil. Ela ficava muito triste com o que ela estava vendo no país, ela sempre abriu muito isso. E assim, é uma mulher fantástica. O Sérgio tem ao um lado. Dele, sem dúvida, uma mulher muito fantástica, muito maravilhosa, que vai contribuir muito. A gente está esperando agora ela voltar, porque ela está acompanhando o filho, né? É, na, na, na escola, mas ela vai voltar e eu quero muito ela envolvida nessa campanha, porque tem muito a contribuir. É, não é fácil, não. Ela precisa, ela precisa ser muito forte, né? Passou por esse, por esse turbilhão, o marido muito atacado, a família foi toda atacada, e uma coisa é, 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 a, é a pessoa que se dispõe. A, a lidar com, com, com o público, né, a virar uma autoridade. Outra é a família. Né? Então, é, a pessoa passar por isso, aguentar esse rojão, precisa ser muito forte. Renata Abreu, muito obrigado pela participação aqui é, no Papo Antagonista. É, espero que volte outras vezes para a gente ir acompanhando o desdobramento dessa campanha e da própria do próprio processo eleitoral. Obrigado também é, pela participação aqui do Diego Amorim na entrevista. Diego, obrigado. E o programa permanece aberto. Obrigado, Diego. Obrigado, Cláudio. Mais uma vez, parabéns pelo excelente trabalho que vocês fazem. Vem, conte comigo, pode Olá. me convidar. Venho com o maior prazer. Maravilha. Uma boa noite. Boa noite, um abraço. Tchau. Muito bem. Bom, o. Batemos a meta, Freitas, como é que é? Hum? Poxa, não batemos, era para ter batido. Então a gente tem que melhorar o engajamento no chat, né? Tem que bater tambor. <laughs> Bom, quem participou aqui, quem mandou pergunta. Muitas das perguntas, obviamente, foram contextualizadas é, dentro de outras perguntas que já tínhamos aqui. Uh, vocês, uh, quem não likeou, likeia, aproveita. A gente ainda está encerrando aí o programa. Vamos tentar aumentar esse engajamento. Esse engajamento é importante, gente, por causa do YouTube. A gente precisa, uh, quanto maior o engajamento, mais comentários, mais likes, mais projeção o algoritmo do YouTube nos dá na sua plataforma tão necessária né, para levar a nossa mensagem a um público ainda maior. Uh, nós estamos uh, ainda aí. Próximos a fechar 800 mil inscritos também no nosso canal aqui no YouTube, o que será muito comemorado, tá? Então, é, eu agradeço sempre a participação de vocês. Mais uma vez, obrigado, Diego Amorim. É, boa noite. Boa noite, Cláudio. Obrigado. Informação de última hora, só para trazer para quem está nos acompanhando aqui em cima do lance: Jair Bolsonaro vai mesmo se filiar, se nada mudar nas próximas horas, ao Partido Liberal, PL de Valdemar Costa Neto. Essa cerimônia que ocorreria ontem. Ficou agora para o dia 30, exatamente daqui a uma semana, Bolsonaro vai selar o casamento com Valdemar Costa Neto. Um abraço, Cláudio. Muito bem, é isso. Aqui no Papo Antagonista, sempre os bastidores do poder, reportagens exclusivas e análise com quem faz a notícia. E sempre um bom papo, né? Agora, período eleitoral, muita gente uh, querendo expor suas ideias, o programa permanece aberto a todas elas, né, nem todos têm coragem de vir aqui é, enfrentar o escrutínio, né, Diego, mas a gente trata é, a todos com o respeito devido neste debate, que precisa ser um debate inteligente, obviamente, porque é isso que o eleitor e o nosso leitor merece. Até amanhã, uma boa noite, tchau. O Antagonista. Este é o Antagonista Mais, a melhor versão do site mais influente de política do Brasil. Nele, você tem acesso privilegiado aos nossos jornalistas e às análises nos podcasts exclusivos de Diogo Mainardi, Mário Sabino, Cláudio Dantas e da nossa redação. Além disso, o assinante de o Antagonista Mais tem acesso aos furos e notícias exclusivas em primeira mão. Antes de todo mundo, em uma plataforma exclusiva, mais ágil, intuitiva e sem exibição de anúncios. Com o Antagonista Mais, você também pode ouvir todas as notícias em áudio e se informar enquanto dirige, se exercita sem ou faz provas. qualquer outra atividade. Diz que eleições de 2014 foram fraudadas. Os assinantes de O Antagonista Mais também têm os seus comentários destacados em O Antagonista, além de poder lerem as notícias, mesmo em modo offline. Assine já você também e faça parte de O Antagonista Mais. As pessoas começam a comentar, as pessoas começam a falar. Eu era deputado federal, no plenário a gente começou a escutar a palavra Cruzoé. Você viu a Cruzoé? Falava, olha isso daqui, saiu na Cruzoé. Foi assim, de uma maneira muito constante. Cruzoé, que era o nome dos pontos imaginários, começou a fazer parte da crônica. Bem, a revista Cruzoé foi lançada em 2018, eu ainda era juiz, e já conhecia alguns jornalistas envolvidos na, na produção da revista, e são jornalistas prestigiados, como o Diogo Mainardi, o Mário Sabino, mas vive uma certa polarização... Política que acaba prejudicando o debate público. Isso é muito ruim. Não se vê ela apoiando, por exemplo, nenhum desses extremos pelo contrário, tem assumido uma posição crítica. 四位